Muito bom dia, espectadores da Norte Litoral TV. Estamos para todo o mundo a acompanhar esta missa dominical, dia da paróquia na Matriz, e precisamente num dia muito especial, um dia de festa em que estamos a levar esta nossa emissão a todo o mundo, a todos aqueles que não podem estar hoje nesta missa porque estão enfermos, vão também acompanhando esta nossa emissão muito, muito especial. Um bom dia muito especial então a todos aqueles que estão fora da Póvoa de Varzim e nos acompanham um pouco por todo o mundo, estão doentes, estão enfermos, estão a acompanhar esta nossa transmissão direta. Muito bom dia, é a missa dominical, esta missa especial de domingo em dia de paróquia na Matriz. Esta palavra, procuremos vivê-la com este entusiasmo,
e com esta alegria para que produza frutos no seio da nossa comunidade. Para celebrar então com dignidade e fervor estes santos mistérios, vamos reconhecer que somos pecadores e pedir o seu perdão. Senhor, que fosse enviado pelo Pai a salvar os corações atribulados, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que estás junto do Pai a interceder por nós, Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas, amém. Paz na terra aos homens por ele amado. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho de Gênero, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que terás o bocado mundo, tenha piedade de nós. Vós que terás o bocado mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tenha piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo. Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que mostrais aos errantes a luz da vossa verdade, para poderem voltar ao bom caminho, concedei a quantos se declaram cristãos, que rejeitando tudo o que é indigno deste nome, sigam fielmente as exigências da sua fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vamos ouvir, durante alguns domingos, no Evangelho, uma série de parábolas. Jesus vai utilizar a figura do semeador que lança a semente à terra, do joio que nasce no meio do trigo, do grão de mostarda que, em árvore, acolhe nos seus ramos todos os passarinhos, da levedadura que faz fermentar a farinha, do tesouro escondido no campo, do comerciante de pérolas, da rede que apanha toda a espécie de peixes, sete figuras que explicam o que é o reino de Deus, ou seja, a ação de Deus no meio de nós. Vamos acolher a palavra de Deus e, como nos dirá o Salmo responsorial, deixemos que o Espírito regue os nossos sulcos e nos faça cantar e gritar de alegria por tudo o que de nós irá brotar. Leitura do livro de Isaías. Eis o que diz o Senhor. Assim como a chuva e a neve que descem do céu não voltam para lá sem terem regado a terra, sem a terem fecundado e feito produzir, para que dê a semente ao semeador e o pão para comer, assim a palavra que sai da minha boca não volta sem ter produzido o seu efeito, sem ter cumprido a minha vontade, sem ter realizado a sua missão. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, eu penso que os sofrimentos do tempo presente não têm comparação com a glória que se há de manifestar em nós. Na verdade, as criaturas esperam ansiosamente a revelação dos filhos de Deus. Elas estão sujeitas à má situação do mundo, não por sua vontade, mas por vontade daquele que as submeteu, com a esperança de que as mesmas criaturas sejam também libertadas da corrupção que escravizam, para receberem a gloriosa liberdade dos filhos de Deus. Sabemos que toda a criatura geme ainda agora e sofre as dores da maternidade. E não só ela, mas também nós, que possuímos as primícias do Espírito, gememos interiormente, esperando a adoção filial e a libertação do nosso corpo. Palavra da salvação. Naquele dia, Jesus saiu de casa e foi sentar-se à beira-mar. Reuniu-se à sua volta tão grande multidão que teve de subir para um barco e sentar-se, enquanto a multidão ficava na margem. Disse muitas coisas em parábolas nestes termos. Saiu o semeador a semear. Quando semeava, caíram algumas sementes ao longo do caminho. Vieram as aves e comeram-nas. Outras caíram em sítios pedregosos, onde não havia muita terra, e logo nasceram, porque a terra era pouco profunda. Mas depois de nascer o sol, queimaram-se e secaram, por não terem raiz. Outras caíram entre espinhos, e os espinhos cresceram e afogaram-nas. Outras caíram em boa terra e deram fruto, umas 100, outras 60, outras 30 por um. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Aleluia.
Queridos e estimados irmãos, agentes vivos da nossa pastoral e paroquianos que constituís e formais esta comunidade da Matriz, sou também todos aqueles que em suas casas assistem a esta Eucaristia através dos meios de comunicação social. Dizia-nos o Evangelho São Mateus, que acabamos de escutar, terminando com esta expressão: quem tem ouvidos, ouça. É curiosa a forma como o Senhor Jesus interpela aquela multidão depois de lhes partilhar um belo ensinamento. E as parábolas são a forma mais simples e bela de transmitir uma mensagem. Para nós que participamos nesta celebração, é fácil compreender esta parábola do semeador e da semente. Sabemos que o semeador é Jesus Cristo, sabemos que a semente é a sua palavra e que o terreno onde esta palavra é semeada é o nosso coração. Mas nem todos têm um coração capaz de acolher e compreender esta palavra. Dizia-nos a profecia de Isaías: ouvindo ouvireis, mas sem compreender; olhando olhareis, mas não vereis. E realmente, passado tantos séculos, ainda esta profecia se torna tão ativa e tão presente na vida da nossa sociedade. Mas não queremos desanimar, não queremos baixar os braços, porque uma comunidade que é formada à volta desta palavra é uma comunidade que vive com entusiasmo, com alegria, a sua relação de uns para com os outros, através da sua dimensão pastoral e espiritual no seu movimento, para poder realmente receber e preparar um coração capaz de acolher estas belas palavras para formar e criar o Reino de Deus. Por isso, irmãos e irmãs, nós que viemos a este encontro com o Senhor, à volta desta mesa da palavra e daqui a pouco à volta da mesa da Eucaristia, somos agraciados por escutar e acolher tão bela página da Sagrada Escritura. Por isso, à volta desta palavra, preparando o nosso coração, vamos deixar que o nosso coração se fortaleça cada vez mais. Vamos deixar que o nosso coração seja fortalecido por esta palavra para fazer aumentar a nossa fé. E por isso, no dia em que a Matriz celebrou toda a semana cultural, recreativa, e agora neste momento a parte celebrativa, o quanto temos graças a dar a Deus por formar uma comunidade viva, por sermos capazes de transmitir com um olhar firme a nossa própria fé. E quando nós transmitimos com um olhar firme a nossa fé, então criamos interrogações em tanta e tanta gente. Aí transmitimos, às vezes sem palavras, mas pelo nosso exemplo, o valor e o sentimento de ser cristão. O valor ligado à palavra, o sentimento ligado ao amor. E por isso o amor e a palavra é que forma, é que fortalece, é que faz crescer a vida e a comunidade. A vida do crente diante de Cristo e uma vida de uma comunidade diante dos outros irmãos. Por isso, irmãos e irmãs, são estas as belas palavras que hoje a liturgia da palavra nos convida a refletir. E peguei de propósito na fórmula breve, onde fazia o preâmbulo desta narrativa, desta parábola. O semeador saiu a semear. A semente caiu em diversos terrenos, um em terra dura ao longo do caminho,
ou de sítios com pedras, ou de sítios com pouca terra e que facilmente secavam, outros em espinhos, mas também caiu em terra boa. E é curioso a pergunta que os discípulos fazem a Jesus e que nos vem narrado na fórmula mais longa. Os discípulos viram-se para Jesus e disseram-lhe: por que lhe falas em parábolas? Então o Senhor, na sua simplicidade, Jesus responde: porque a vós é dado a conhecer os mistérios do reino e dos céus, mas a eles não. Reparem a simplicidade desta palavra. A vós, a nós, nos encontramos nesta Assembleia, que participamos nesta Eucaristia, é-nos dado a conhecer os mistérios do reino dos céus. Mas há tanta gente que ainda não acolheu, nem aceitou, nem vive deste mistério. Por isso, a esses é necessário falar na simplicidade para poder transmitir numa mensagem simples a grande verdade de que a palavra do Senhor é a razão e o fundamento para o crescimento do cristão. Se dizia isso aos discípulos, com certeza hoje diz-nos a cada um de nós, para que sejamos verdadeiros discípulos, para que sejamos verdadeiros missionários, para que sejamos verdadeiros evangelizadores. Por isso, um missionário, um evangelizador, um cristão, acolhe em primeiro lugar a palavra. Deixa que a palavra cresça no seu coração e depois transmite-a com toda a força, com toda a vivacidade. E é nessa transmissão que nasce o fruto no coração daqueles que são sensíveis a esta palavra, no coração daqueles que são inconstantes, porque facilmente, diante de alguma situação, vacilam. É como aquela semente que cai no terreno pedregoso, facilmente vem o vento e seca. É como aqueles que caem no terreno mais espinhoso, onde só na circunstância e em diversas circunstâncias é que a palavra os anima, mas no resto da sua vida perde a sua força, vacilam facilmente. E dizia-nos isto o Senhor, explicando aos discípulos, à multidão, e com certeza hoje, nesta certeza, a cada um de nós. E por isso permiti que partilhe convosco aquilo que o Senhor explicou nesta homilia simples ao povo e aos discípulos. Dizia ele: vós, portanto, escutei o que significa a parábola do semeador. Quando um homem ouve a palavra do reino e não a compreende, vem o maligno e arrebata o que foi semeado no seu coração. Este é o que recebeu a semente ao longo do caminho. Aquele que recebeu a semente em sítios pedregosos é o que ouve a palavra e a acolhe de momento, mas não tem raiz em si mesmo, porque é inconstante. E ao chegar à tribulação ou à perseguição por causa da palavra, se cumpre logo. Aquele que recebeu a semente entre espinhos é o que ouve a palavra, mas os cuidados deste mundo e a sedução da riqueza sufocam a palavra, e assim a palavra não dá fruto. E aquele que recebeu a palavra em boa terra é o que ouve a palavra e a compreende. Esse dá fruto e produz ora 100, ora 60, ora 30 por um. Produz conforme as suas capacidades, conforme o seu acolhimento, conforme a sua formação espiritual, para poder que esta palavra possa realmente crescer e dar fruto em abundante. Irmãos e irmãs, o quanto será belo que uma comunidade viva alicerçada na palavra. O quanto será belo que uma comunidade viva fortalecido
por este alimento da Eucaristia, onde a palavra é proclamada, é anunciada, é celebrada. O quanto será belo, irmãos e irmãs, que uma comunidade espelhe palavras da Sagrada Escritura no silêncio do seu rosto e nas suas atitudes. Irmãos e irmãs, nós que somos agentes da pastoral mais ativos nesta comunidade na matriz, como as confrarias, os catequistas, o escutismo, os agentes de espiritualidade, nos diversos movimentos a que pertencem, se todos nós, fortalecidos por esta palavra, a transmitirmos com os nossos gestos, com as nossas atitudes, o quanto podemos criar nos corações insensíveis este fortalecimento e esta preparação para que possam acolher a palavra. E se assim acontece, como tem acontecido ao longo de tantos anos nesta comunidade, o quanto a comunidade cresce, se torna viva e eficaz, capaz de anunciar com alegria e entusiasmo as verdades da fé e construir à beira-mar, nesta pequena parcela do povo de Deus, a vivência intensiva dos mistérios do Reino. E a vós que estáis a escutar em vossas casas, procurai no íntimo da vossa vida, nas vossas próprias lares, no vosso próprio trabalho, serem sempre fortalecidos por esta palavra, para que a palavra vos anime, vos entusiasme e vos fortaleça ao longo de toda a vossa vida. Termino com uma palavra de amizade e de gratidão que o seu prior, o Padre Torres, vos quer também transmitir neste momento. Por impossibilidade pastoral, sendo ele natural de Beiris, se encontra com o arcebispo Primaz na inauguração do restauro das obras que foram realizadas e que o Padre Delfim tanto fez questão que ele estivesse presente. E daí a sua ausência neste momento, nesta celebração, mas pediu-me para deixar uma palavra de gratidão a todos que constroem e trabalham pela palavra à volta da dimensão eclesial, que são realmente verdadeiros apostolados, fortalecidos por esta grandeza que forma na simplicidade de uma comunidade a beleza de um Cristo presente no rosto dos irmãos. Por isso ele agradece a vossa presença nesta Eucaristia e pede que cada um seja cada vez mais fortalecido por esta palavra, que se torne semente e semeador no coração daqueles que mais necessitam. Por isso, para todos vós, o Prior vos deixa esta palavra e em meu nome e em nome do Padre Robson, contamos com a vossa alegria, com o vosso empenho para fazer da comunidade da matriz, desta pequena paróquia que é Nossa Senhora da Conceição, sob o seu manto paterno, uma grande comunidade que vive e continua a viver, amando incondicionalmente esta palavra para a transmitir pelo olhar e pelas atitudes. Quem tem ouvidos, ouça. Nós que ouvimos esta palavra, não a deixemos cair fora do nosso coração. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai ante todos os séculos,
Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e por a nossa salvação, desceu dos céus. Padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, o Senhor, que dá a vida, que procede do Pai e do Filho, e como o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou com os profetas, creio na Igreja, na Santa Católica Apostólica, professo o seu batismo para a remissão dos pecados, espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Irmãos caríssimos, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, que no seu infinito amor quer iluminar e salvar todos os homens, e peçamos confiadamente, dizendo: mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelas dioceses, paróquias e missões do mundo inteiro, para que a palavra que os semeadores vá semeando dê fruto abundante no coração dos que a recebem. Oremos ao Senhor. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Por todas as nações e organismos internacionais, para que busquem o bem comum e a justiça, e ultrapassem interesses ocultos e egoístas. Oremos ao Senhor. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Por todos os que sofrem no corpo ou no espírito, para que acreditem que as dores do tempo presente não têm comparação com a glória prometida. Oremos ao Senhor. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelos que cultivam a terra com lágrimas, para que seja reconhecido o seu trabalho e o tempo favoreça colheitas abundantes. Oremos ao Senhor. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Por todos nós reunidos no Espírito Santo, para que vivamos a mensagem que escutamos e nos amemos como irmãos na Santa Igreja. Oremos ao Senhor. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Senhor nosso Deus, não deixais que a chuva volte para os céus sem ter feito germinar a semente nos campos. Fazei que a palavra que enviastes à terra produza abundante fruto no coração dos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Oh,
aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons da vossa Igreja em oração e concedei aos fiéis que os vão receber a graça de crescerem na santidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está mesmo. Corações ao alto. Nossa, demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graça sempre e em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos, e durante a nossa vida terrena sentimos cada dia os efeitos da vossa vontade e possuímos desde já o penhor da vida futura. Tendo recebido as primícias do Espírito, pela qual ressuscitaste os Cristo dos mortos, vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Thank you.
Mistério da fé. Celebrado agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participar do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai a perfeita a caridade e a comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Jorge, e todos aqueles que estão ao serviço do nosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, que adormeceram na esperança da ressurreição, Padre Fonte, dos de pastoral falecidos, nossos familiares falecidos, de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, seu esposo São José, os bem-aventurados apóstolos, a Beata Alexandrina e todos os santos, que desde o princípio do mundo, viveram na nossa amizade, para cantar os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, pela honra e pela glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração e num só alma, cheio de confiança, fizemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai-nos da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-nos a minha paz. Não deis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Para os que estão lá em casa e para todos vós que nos encontrais nesta Assembleia, que esta paz seja realmente fortalecida pela palavra do Senhor. Nesta certeza, saudai-vos na paz de Cristo. Oh,
irmãos caríssimos, contemplar Jesus na Eucaristia é desejar aproximar-se deste altar onde Deus se dá em alimento para que nós tenhamos a vida eterna. Vivamos com fé e profunda piedade e recolhimento este momento sagrado.
voltamos a cumprimentar todos aqueles que seguem a nossa emissão em qualquer parte do mundo, Norte Litoral TV, a acompanhar este dia da paróquia aqui na Matriz, precisamente numa transmissão levada para todo o mundo através da internet, mas também do canal MEO 182515 da Norte Litoral TV. Muito obrigado a todos aqueles que vão acompanhando a nossa emissão e que já nos fizeram chegar a sua mensagem de França, da Itália, do Brasil, da Córsega, da África do Sul, do Canadá, enfim, um pouco por todo o mundo onde exista naturalmente um português, um palveiro. Nós cá estamos a levar até si esta missa de domingo, este santo domingo na póvoa de Varzim. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos alimentais à vossa mesa santa, humildemente vos suplicamos, sempre que celebramos estes mistérios, aumentai em nós os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Esta celebração está integrada na vivência da Semana Paroquial. Depois da Semana Cultural e Recreativa, continua hoje a parte recreativa e celebrativa. Tivemos a Eucaristia às 9h30, agora às 11h30 e logo também às 19h. Da parte da tarde, das 15 às 19h, haverá no recinto do colégio a parte mais infantil, levada a cabo pelas escolinhas do Colégio Sagrado Coração de Jesus, pelo Instituto Monsenhor Pires Quezado, pelo Centro Social Monsenhor Pires Quezado, que são os alunos e as crianças desse centro que vão animar a parte da tarde com a Estricadinha São Pedro, demonstração de dança, de karatê, das atividades que fazem. E o convite que eu lanço a todos para que possam realmente participar. E tem com certeza depois também a parte gastronómica, a partir das 19h, com boa sardinha, boa febra, bom. O que há mais? Bom vinho, como eu ia dizer, da Assembleia. Daquilo que há, tenho a certeza que não faltará nada. Daí o convite que faço a todos. Dentro da vida da comunidade esta semana, chamo a atenção para os catequistas, que têm uma semana sobrecarregada de reuniões. Na quinta-feira, na terça-feira, os coordenadores, para a reunião inteira paroquial que se realiza na Lapa. Depois, na sexta-feira, para todos os catequistas, uma ação mais de formação levada a cabo pela Lourdes Nogueira e que será no Centro Paroquial. Também informo que na próxima sexta-feira haverá um fórum dos 90 anos do Núcleo 7 de Maio e que será no Diana Bar às 21h30. E também há a caminhada solidária no sábado das Irmãs Azuis. Por isso, inscrevam-se e participem. Por isso, várias atividades para desgastar algumas gorduras também do que vão ingerir logo à noite ali no centro do colégio. Deixo uma palavra de força, de ânimo, de coragem, sem medo, sem receio, para que possamos continuar a construir nesta comunidade Nossa Senhora da Conceição o espelho do Reino de Deus. Somos muitos. Se juntarmos as pessoas todas que trabalham de uma forma ativa nos movimentos, tenho a certeza que passam de 400 pessoas ativas nos movimentos. Mas com certeza que somos poucos na dimensão paroquial. Por isso, muito trabalho ainda temos a fazer para transmitir esta fé. Por isso, em meu nome pessoal, em nome do Sr. Prior, do Padre Torres, e do Padre Robson, agradecemos o vosso empenho e o vosso amor à palavra para que possam realmente preparar corações que sejam sensíveis a esta realidade e apaixonados por Jesus Cristo. Agradeço à TV Norte Litoral que transmitiu esta celebração e a todos em casa que assistiram a esta Eucaristia. Um santo domingo e uma boa semana. Assim me despeço de todos vós, e em paz, e que o Senhor vos acompanhe. Assim estamos a chegar ao final desta nossa transmissão direta. Agradecemos naturalmente à Paróquia da Matriz todas as facilidades concedidas para que pudéssemos levar até si estas cerimónias da Igreja, em direto da Igreja da Matriz, onde estamos a acompanhar o final então desta missa dominical em dia da paróquia. Para todos aqueles que nos acompanharam, não só na Póvoa de Varzim, não só em Portugal, mas um pouco por todo o mundo, a continuação de um ótimo domingo, de um santo domingo. Nós voltaremos numa próxima oportunidade com outra missa em direto. Um grande abraço, bom fim de semana.